Ficamos um tempo parado e disseram não, esses frutos acabaram. Disseram esses frutos acabaram, mas nós somos bom temoso. Depois tiramos o kit de temoso, tá? Qual é a música que tiramos? Anda aí, papai! Você tá entrar aqui, o mecânico tá atuando. Dá pra prepara um beat. Ela vai saber como é que a polícia mata a gota. Zé, prepara o telefone. Se a Neide,